Cheguei na hora, hein? Tá aí a paracarga do balão. E aí, moleque? Abaixa a boca, abaixa a boca. Trufo de 14 metros e meio. Ex-União Guarulhos, solto pela TNT. Quinta-feira aí, ó. Trufão, hein? Que pedra de casa, mano. Cheguei rapidinho aí. Aqui dá pra ver melhor aqui, ó. Show de bola, rapaziada. Olha lá, trolha. Olha, eu botei fogo na bucha sem já querer. Pode, já tá tudo plantado. Sem querer, então. E aí, cadê o paizão? Tá lá. Vai estar no guia? Ah, de novo, hein? Sempre aí representando aí. Tá com fogo já? Tá com fogo, irmão. Tá nada. Mentiroso. Não. Alô, mentiroso? Olha a mentira pra nós. Quantas, qual a carga do balão? Fala aí. Ah, você não sabe de nada também, mano. Sete esteiras aí. Você tem que saber pra me informar aqui no vídeo, cara. Sete esteiras. 35 rolos de papel higiênico. Salve, moleque. Vem, Michelzinho. Vou colocar aí. Fogo na bucha, toda sorte pra TNT, sempre representando nos balões aí, aqueles cata, soltando com qualidade aí. Vamos ficando levinho já, hein? Vamos lá pra baixo lá. Tá segurando, tô. Não vai descer longe não, essa porra. A buchona, como tá, pai? Tá inflamada já? Só vai dar uma balãozinha, uma carguinha legal, hein? Tem que cortar umas esteiras aí. Você é louco, vai, pô. Vai, pô. Fogo embaixo, quase. Não, pegou fogo embaixo. Cara. Já tá pegando. Embaixo, já abaixa esse. Tá segurando, Murilo. Não, tá segurando o balão. Solta, que ele solta. É pesado, filho. Não, você não tá segurando, deixa os caras estão segurando a esteira. É. Tá solto, pai. Por mim, colocar mais pra ele forte, que ele segura, já.
É, falta só uma esteira. Ainda não. João. Ela só tá no meio do caminho comemorando. Só pra ver se o balão saiu. Show de bola, rapaziada. Tirou já. Falta grito. Não, tá solto, ó. O balão tá morto, cara. Não, ainda não sai, não. Ixi. O que aconteceu aí? Quebrou a boca. Não, só deu uma estreladinha só. Calma, se ficar a boca, nós pega o papel. Traz o balão aqui pra cima aqui, mano. Cadê uns guia ali, ó? Solta, solta, tá solto, calma, tá solto. Solta. Traz o balão aqui pra cima. Calma, aqui. Calma, seis, bigodinho. Para seis, bigodinho. Faz. Eu acho. Disco, bagulho. Vai agora. Eu acho que o pavio tá aqui. Não, tá nada. Tá nada, tá grande o pavio, pô. Ufa. Ainda bem que só pro lado certo. Vamos ver a bagaceira agora. Eita. Puta, charada. Põe GPS, charada. Ah. Colocou o GPS? Não. Oi? Aí você tem que ligar nele, aí você liga nele. Cara, cadê o vento? Tem nada de vento aqui, mano? Colocou? Aí, Renan, se pode tirar agora. Tá sempre gostoso. Oh, show. Oh. Aê! Ó, oh, vai estourar lá. Caramba, forte, hein? Cê é louco, mano. Tá aí, rapaziada, finalizando o vídeo aí. Caralho, que show, mano. We'll be right back.